Já estão no HU da FURG os 20 respiradores pulmonares adquiridos pelo hospital. Os equipamentos são destinados à área adaptada para o atendimento exclusivo à Covid-19. Os respiradores permitirão a abertura de 20 leitos semi-intensivos, que nas ações de enfrentamento à pandemia estão sendo preparados para pacientes com sintomas graves ou que necessitem de cuidados semi-intensivos.